cantando, o paraíso das águas abriu. É o Sul Mato Grossense, é o Sul Mato Grossense. Márcio Alexandre. Touro ligeiro, Eugênio, que touro difícil. É aquilo que eu gosto de frisar, o touro dá um drible, engana ele. Sistema de imagens, Mídia Mais TV. Ele vem pra direita, como que ele joga tudo pra direita, aqui que o danado touro faz, vem pra esquerda, pegou ele exposto ali, infelizmente não consegue os 8 segundos. Rodeio Show de Figueirão tem um total apoio da Fundação de Cultura, do Governo do Estado de Mato Grosso do Sul, da Câmara Municipal, com a grande realização.